Pois é, Márcio, a denúncia popular apresentada à Justiça e ao Ministério Público é que o prefeito de Manaquiri, Jair Souto, estaria realizando licitação de obras que já foram realizadas e concluídas pelo governo do estado no município. Além de licitar mais de 5 milhões de reais para o asfaltamento de bairros que sequer existe na cidade. A suspeita é que a prática seja para viabilizar recursos do governo para enfrentar uma possível disputa eleitoral em 2020. Diante da gravidade das denúncias da conduta praticada pelo atual prefeito, a ação pediu seu afastamento cautelar por 6 meses, a fim de que seja resguardado os recursos públicos, evitando que a prática ilícita se estabeleça no período eleitoral e ainda inibir a destruição de provas. Segundo a ação movida por um grupo de moradores, as provas apresentadas no ato da denúncia são robustas, o suficiente para que o pedido de afastamento estivesse fundamentado junto à Justiça. Agora, a ação que foi protocolada no Ministério Público aguarda por uma decisão de representatividade do MP junto à Justiça. Nós tentamos contato com o prefeito de Manaquiri, Jair Souto, mas não conseguimos. Fica aberto espaço para o caso o Executivo Municipal queira se pronunciar sobre as denúncias. Eu volto com você ao estúdio.